chegando aí pronto da volta, né? Tá maravilhoso, o Balneário Serbento. Legal, né? O que importa é saber onde vou. Minha amiga senhorita, eu tenho mais nada, mas tenho só um bom amigo. Mas o que sempre tem que andar comigo. A mulher é uma palhoça, tocando na cena, será nossa vida. Diga, mas eu não sei como tudo dá volta aí, ó.